Tu sabes que eu tô no sapato, no griso comum. Maioria do lote anda a cumprir serviço comum. Gorilas chumbados de garinas e garus. Espalhar marca preta na baixa do Porto. And I don't know you, but when we're together, we don't have a clue. So lie next to me and let's drift off deep. Don't need any pills and don't need to catch you. You make me fall asleep. Eu tô no cipote e no griso com gunas. Maioria do lote anda a cumprir serviço comum. Gorilas chumbados de garinas e garulas. Espalhar marca preta na baixa do Porto. E eu nem grifo com dunas. Sou de uma zona foda até os dica habitam. Só se fuma boa droga que no rio traficam. Temos a escola toda, só vês roda no ar. Para dar fuga de um Skoda até um Jeep Keaton. Tô a voar no dialeto Tuga. Deixa pausar e observo a guna. Estou a malhar numa duca nua. Ela sente nem que seja fufa. A minha life é assim, foi o meu bairro que me educou. Minha mãe desenfim pelo que meu pai não me ensinou. Eles são tudo para mim e mesmo com falta de pilinho eu amo quem me criou. I'm a rude boy but I'm a good man. Quem não está bem que se mude sana. Conhecido por poucos, reconhecido por muitos. Se não sentes atitude, run, motherfucker, run. Tu sabes que eu estou no cipote e no griso com gunas. Maioria do lote anda a cumprir serviço comunas.
gorilas chumbados de garinas e garulas, espalhar marca preta na baixa do porco, e eu nem grifo com tunas. Tu sabes que eu tô no cipote e no griso com gunas. Maioria do lote anda a cumprir serviço comum. Gorilas chumbados de garinas e garulas, espalhar marca preta na baixa do porco, e eu nem grifo com tunas. Mano, eu mato sem pressa, confesso, insano do ato da peça, não meço. O que vou dizer, o que vou fazer, acabo com tudo na reza que rezo. Que a vida me dê de comer, para eu à vontade de fazer, para o meu sonho acontecer e pôr toda a gente a dizer. Se é que estás a viver, então estás a ver o quanto eu mato. Eu mato, eu mato, eu mato. Motherfucker, só cuspo no prato. No prato, no prato, no prato, no prato. Tenho andado com muita fome, só tenho focado em não sei que lone. Vou dar grande orgulho à minha mama. Se não sentes isso, és um gandatone. Tu sabes que eu tô no cipote e no griso com gunas. Maioria do lote anda a cumprir serviço comum. Gorilas chumbados de garinas e garulas, espalhar marca preta na baixa do porto, e eu nem grifo com tunas. Tu sabes que eu tô no cipote e no griso com gunas. Maioria do lote anda a cumprir serviço comum. Gorilas chumbados de garinas e garulas, espalhar marca preta na baixa do porto, e eu nem grifo com tunas. Baixar agora! Oh, foda-se! Aí eu vou continuar, pronto. Tem trabalho com prêmios 800, é caro. Aí vai. Queres falar? Não, muito obrigado. Não podes? Porquê? Pronto, tem motor, tem ITVs do RB26, tem já. Tem campo. João! Saia da frente, por favor! E desde 10, take up. Tem recado, dentro do recado. Eu conheço bem este carro.
Não. Agora vais ter que dizer obrigado. Obrigadinho. Deixa-me agradecer a mim, vocês. Ah, este carro estava debaixo de uma granada há 5 anos atrás. 5? 4. Há 5 anos atrás este carro estava literalmente debaixo de uma granada cheio de folhas. Por isso, em 5 anos, está de uma ponta à outra, deu trabalho. Até ao parafuso. Obrigado. Bem, o carro tem motores em forma HLT, tem vários trimos em carbono, o interior foi todo refeito, tem air lift também. Tá bom? Oi, tá bom. Achou. Muito parabéns. Então, assim, o carro é um Porsche de Júlio Reis. O carro tem uma José Futura em 20 polegadas. Tem kit air lift. E também 2 capas. E tem o kit estético do GT3 RS. Antes de chamar o Hugo, que é a seguir, Tens alguma coisa a dizer ao pessoal assim rapidamente? Obrigado a todos e até para o ano. Até para o ano, ou seja, quer dizer que para o ano temos mais qualquer coisa. É um Mercedes 300 DL do Marcel. Está a mexer. O carro tem air lift e tem uma Skyline de 3 partidas. É um modelo americano. Uma banheira. Queres agradecer a alguém assim muito rapidamente? Quero agradecer à organização, pelo prémio, agradecer ao Vasco, o prémio todo, pela ajuda toda, e ao Cortês, que não está cá, mas tem o trabalho dele também. Obrigado a todos. Parabéns! Mas o Telegera 18 tem travagem 18Z à frente e travagem com 4 pistões e travão de mão atrás. Também tem mais pistões em carbono, air ride, tem kits Cupra e marcos da boca negra. E tem um azul bonito. Ora, quem tens a agradecer a alguém em especial, além de ser a ti mesmo? O carro é meu, é do colega meu. E deixam aqui o carro, não estava à espera de ir aqui, agora tem para este carro. E no modelo tem aqui o seu pessoal com o conjunto, com o bom, um evento destes. Vamos tirar aquela cena de exibir de lança ao fundo e só esquece ao isso. É Pedro Gouveia, com a BMW N91. Tem airlift, rotiform. Tem também que trabalha em performance, é caro, tem trimos em carbono e tem capô e espelhos para lama, também M3. Calma. Estava a ver que estava tímido, que não queria vir para fora, recebeu o prémio. Em primeiro lugar, quero agradecer à minha mulher por ter compreendido a ausência hoje num bate-papo, poder estar aqui presente. Tem umas BBS RC tripartidas, suspensão airlift, tem os bancos do R32 Golf 4, tem lombar.
duro. Bueno. Foi a macho. Uma descida a macho. Eu assim, é. Parabéns. Tens uma t-shirt muito gira, não tem? Tem uma t-shirt gira, não tem? Temos mais à venda, é verdade. Tens alguma coisa a dizer? Obrigado àqueles que me ajudaram com aquele problema que eu tive da jante. E é tudo, um evento espetacular. Vou vir para o ar. Esperemos que sim, não é? Pronto, olha, parabéns e o prémio. Se me dizes o prémio, pronto. Esse já está desmaiado. Sim, vamos ao próximo então. A UEG 6 do Ricardo. Tem Airlift. Eu vou cometer aqui uma larvidade, mas eu não sei qual é que é o modelo, mas sei que tem um lip e tem um spoiler agora, se é da muda, se é da spoon, não sei. Não sobe. Tenta para aqui um bocadinho. Está bom. Aquele ali dele. Dá para ver. Eu sei que existe uma banha. Tens que agradecer a alguém, não? É só a ti mesmo. É só a mim. É, pronto, também é merecido. Não, essa merda é toda tua, não é, pá? Pá, também merece uma salva de palmas, pessoal. Ivo Tavares, Golf 2. Tem a José Futura, tem a Airlift, tem a Recaro, tem também um Vlad BBS e outras mais coisas, claro. É também salientar que o júri teve um bocado de dificuldades em escolher entre um dos carros do capital. Com o casal de dois carros, então teve que houve aqui um problema para tentar escolher qual deles seria melhor. Mas aqui o Bambu Collar, não é Bambu? É assim que chama? É o Bambu Collar ganhou. É assim mesmo. Olha, queres agradecer a alguém? À tua mulher também? Sim, quero agradecer a toda a gente que me ajudou muito ao carro, não foi fácil. Eu queria dar os parabéns à organização, e não é fácil escolher um tanto carro de qualidade. Não, não foi fácil, não. Por isso... Pronto, olha, está aqui o teu prémio, se quiser receber ou não. Uma salva de palmas, pessoal. Tem uma jante de performance, tem travagem do R8. Eu sou um bocado esquisito porque o carro de azuis tem espaço. Especial no meu coração, por isso. Não. Então, porquê é que és um carro azul? Agradecer ali. Queria estar a agradecer ao meu filho Cristiano, que é o dono do Mitsubishi, que vem da Soft Tour. Foi muito por ele que pude fazer o carro que está e o outro Golf 1 foi ele que me fez também com. Isso é ele que agradeço o carro que tenho. Pronto, uma salva de palmas para os dois então. É um Golf 3 VR6 ABT. Os kits são ABT completo. Tem os Recaros CR Air, e tem Air Lift. E tem umas Osos também. São ABT também. Que eu espero. Ele está a ver. Quando pela dura vai ficar muito melhor ainda. Então, quer agradecer a alguém? Por aguentar as noitadas na garagem. Pera, vamos ter outro pedido de casamento. Vamos ter um sofá. Uma salva de palmas. Teu prémiozinho, merecido. Carro, um carro de época. Agora o gato. Vai lá com o Tony. Vai ser o top staff que vai para os jovens. Tem aquela passata ali verde, ele faz.
verde musgo. Escabicho! Pronto, tem mais dados mais barato, tem skits americanos, como ele chama, não é? Foi toda pintada, revelada. Oh, João, diz aqui ao pessoal, o que é que te fizeste à tua charanga? Este chá. Foi pintada há 3 meses, mudou de cor. Voou jantes 20 na Maserati, tem todo americano, tem inspeção A2K com gestão Airlift e pouco mais. E pouco mais, ok. E muitas horas de trabalho, essas coisas, não é? Há uma sala de palmas. Para quem não sabe, nós todos os anos temos um pop staff, que este ano o João mereceu, por isso uma sala para o João. E agora? Antes do Best of Show, calma, porque eu já sei que se ser o Best of Show, todos mal. Porque se eu seja o Best of Show, vocês encostam-se bem tudo embora e ninguém sabe a quem é que nós temos que agradecer mais. Que ou seja, nós queremos agora agradecer ao staff, à organização, neste caso. Temos aqui o Rafa, o Tiago e o Ari. Agora sim, vem o Best of Show. É o serviço em Rua Chernaia, do novo, do Cristiano Martins. Tem o kit full ARP, não? APR, peço desculpa, eu confundo. Também os Jones Reis e interior, são por nós em carbono. Também tem espaço lá. Puma! Claro que eu estou feliz que por uma vez, finalmente o melhor Best of Show foi em japonês. Finalmente, por isso. Meus parabéns. E é um Mitsubishi, quem não sabe, eu tenho um. Este é o vosso Best of Show. Olá, vê-se algumas palavras de agradecimento. Muito obrigado a toda a organização. Foi a primeira vez que vim ao evento, mas não estou nada arrependido. E para o ano cá estarei. É assim mesmo, para o ano cá estará. Pessoal, este foi o Best of Show. Por mais um ano, o quinto ano, nós fizemos o que pudemos, estamos aqui todos para nos divertir, por isso eu peço uma grande salva para nós, porque nós também merecemos.